Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo, noite de celebrar a vida. Yasmin tá completando 10 aninhos de vida, a festa tá bonita, muita gente top passando por aqui, como esse carinha que também tá bagunçando horrores aqui hoje. Esse aqui é o Thiago, também é ator. Que honra receber você no canal, Thiagão, e seja bem-vindo, viu? Oi gente, obrigado. Obrigado. Tá meio nervoso fazer entrevista. É a primeira entrevista, Thiago? É a primeira entrevista. Que bom, cara, que legal. Então já vai se acostumando, porque logo, logo vai ser uma entrevista atrás da outra, né? Conta pra gente como é que tá sendo pra você tá aqui hoje comemorando o aniversário da Yasmin. Ah, eu tô muito feliz por estar com uma amiga de trabalho que eu conheci ela pessoalmente em trabalho mesmo, né, na série. E a gente virou amigos, né? Amigos muito... A gente virou amigos, né? E é uma honra estar aqui comemorando o aniversário da minha amiga de trabalho. Que sensacional! Quando você tá com a Yasmin, fora das câmeras, quando vocês vão um pra casa do outro, ou vão pra um parque, o que, que vocês mais gostam de brincar? Então, a gente nunca... Não foi, tipo, pra um passeio... Ainda não tiveram essa oportunidade de ir pro passeio e tudo, mas logo, logo vai. Se tiver a oportunidade de falar agora pra Yasmin, Yasmin, vamos fazer uma brincadeira. O que, que você chamaria Yasmin pra brincar? Ah, eu chamaria ela pra jogar um jogo de tabuleiro. Eu gosto de jogar... Você gosta de jogo de tabuleiro? Que tipo de jogo que você gosta? De RPG? O que, que você gosta? Ah, de tabuleiro eu já joguei... Eu gosto de perfil. Perfil. Eu jogo Ludo também. Que sensacional. E é bom, perfil é uma coisa legal. Já tive esse jogo também. Esse jogo é maravilhoso, viu? Agora, conta pro pessoal de casa que ainda não conhece o seu trabalho. O que você... Você já gravou alguma coisa que a gente possa ter visto? Ou ainda vai chegar o que você já gravou? Bom, de gravação... Foi a série agora, né? Da Netflix, a Luz. Foi a minha primeira série. Que bacana! E como é que foi participar de Luz, meu irmão? Foi muito legal, foi uma experiência incrível e foi uma coisa que só me deu mais certeza de que eu quero ser ator pro resto da minha vida. Cara, que maravilhoso. Olha, Thiago, de verdade, que Deus te abençoe grandemente, meu irmão. De verdade, você vai muito longe, pode ter certeza disso. Que Deus continue abençoando você e seu trabalho. Tenho certeza que você vai muito longe, de verdade. E o que precisar, as portas do canal estão mais do que abertas, viu? Tá bom, espero vocês para alguma outra oportunidade também. Aproveita e passa o Instagram para o pessoal poder te seguir. O meu Instagram é thi.thiagosoares. Então galera, sigam o Thiago aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!